Ai, doeu meu braço. Bora falar de Comic Con. Lindos, eu fiz um vídeo, né, só pra falar sobre exclusivo, e agora eu vou fazer um geralzão da Comic Con, só pra vocês, pra quem nunca foi, entender um pouco mais o que que tem lá, qual que é a dinâmica, né, principais artistas, é um dropzinho também, é bem rapidinho. É, pra quem não sabe, a Comic Con vai acontecer do dia 5 ao dia 8 de dezembro, né, e a primeira coisa é entender os horários de funcionamento. Então a gente tem a Spoiler Night, que é no dia 4, quarta-feira, das 18 às 21 horas, bem rapidinho, é só pra você passar lá, matar a vontade, entender o que vai acontecer lá dentro, mandar foto pro pessoal que não vai, mandar foto antes de todo mundo. E de fato ele acontece e começa no dia 5, que é uma quinta-feira, vai das 12 às 21 horas, sexta-feira das 12 às 21, sábado das 11 às 21 horas e domingo das 11 às 20 horas, tá? Forma de chegar lá, né? A Comic Con acontece na São Paulo Expo e ele fica na Rodovia dos Imigrantes. Tem duas formas de chegar lá. Ou você vai de carro e tem que deixar o carro no estacionamento da Expo. Pessoal, é muita gente, tá? Se você tá pensando em chegar na Comic Con, sei lá... Ah, tô tranquilo, quero ir às 15 horas na Comic Con. Não vai ter vaga. É muita gente do Brasil, de fora do Brasil, que tá na Comic Con. Tá? Se você pensa em de carro, saiba que você vai ter que chegar cedo e você vai deixar uma graninha boa no estacionamento. Tá? Quer tranquilidade? Vai de metrô. Desce na Barra Funda, no Jabaquara, linha azul. E vai ter um transporte lá que a Comic Con disponibiliza de forma gratuita para todo mundo, de ida e volta das 7 às 23. Lembrando que é bem tranquilo para ir no decorrer do dia, mas você quer voltar da Comic Con no finalzinho, saiba que você vai ficar na fila da saída, eu já fiquei, esperando esse ônibus de volta, umas 2 horas de fila, tá? Para pegar o ônibus, cansado, fim de Comic Con, para desse ônibus ir pro metrô, para do metrô ir para sua casa. Pessoal, a Comic Con é um evento muito bom, é divertido, a gente acompanha, gosta de estar lá, a gente está perto dos ídolos, novidades, mas é um evento muito cansativo. Coloquem isso na cabeça de vocês, cansa. Lá dentro é muito corrido, você não vai conseguir ver tudo que você quer, tem fila para tudo. Ah, eu quero ir num painel. Eu vou falar agora dos painéis, né? Ah, quero ir no painel, tem fila para entrar no painel, tem fila para o banheiro, tem fila para tomar água, tem fila para tudo. Enfim, não dá para fugir disso. Nos outros lugares do mundo também são assim. A Comic Con San Diego também tem fila para tudo. É um evento grande, então fila é normal. Auditórios. São três tipos de auditórios que a gente tem hoje na Comic Con. É o Cinemark XD, né, que é uma das maiores salas de cinema da América Latina, papapá, papapá. Então, lá o que que acontece nessa sala? Eles vão passar filmes, né, pré-estreias e material exclusivo. É um telão gigante que você vai ver filme antes de todo mundo e material exclusivo. É bem bacana para quem gosta de cinema. A gente vai ter o Auditório Ultra, tem 740 lugares. Para entrar no auditório é a mesma dinâmica, gente. Tem gente que dorme na fila um dia antes, quando é algum artista do seu interesse. Por quê? 740 lugares. Acabou o lugar? Acabou. Por mais que você tenha ficado na fila, você não vai entrar. Não tem mais como entrar, tá? É, o Auditório Ultra, ele vai ter painéis com quadrinistas e personalidades de cinema e TV. Um outro auditório bacana é o Prime, né? Esse só tem 220 lugares. E é para bate-papo, apresentação, workshop e tudo isso. Vou falar um pouquinho aqui do que eu acho que vai bombar em cada um dos dias, em cada um desses painéis, tá? Em cada um desses auditórios. Acompanha aí. Então, dicas para vocês. Na quinta-feira, Auditório Ultra. Às 17h30, a gente vai ter as novidades da Iron Studios para 2020. Eles já falaram que vão sortear peças lá, tá? E sempre tem algum protótipo, alguma coisa que ninguém viu ainda. Então é sua chance de ver em primeira mão.
Ouvi um pouquinho o Renan batendo papo, o pessoal da Iron, o Bassoli, enfim. O pessoal do Figuraça deve estar lá também. Então, é um painel bem legal para você que gosta de colecionismo. Na mesma quinta-feira, no Auditório Prime, a gente vai ter... eu recomendaria ir no Masterclass, às 15h30, que vai ter um painel lá sobre quadrinhos e política por Laerte e Rafael Coutinho. Eu sou muito fã do Laerte. Então, se você quer saber um pouco mais de quadrinhos, como que o Laerte, né, que adora fazer críticas e sátiras, enxerga esse mundo político dos quadrinhos, eu recomendo. O pessoal do Creators. Creators é um outro espaço que tem lá, né, que é mais pro pessoal... Pessoal que faz conteúdo mesmo, né? YouTuber, Instagrammer, palavra bonita, né? Pra quem gosta de cosplay, vai ter um desfile de cosplay lá às 17 horas, recomendo. E no Auditório Cinemark, eu recomendo que vocês vejam... recarregou aqui a minha página, hein? Recarregou aqui. Eu recomendo que vocês vão no, às 15 horas, que vai ter lá um painel desbravando o Aranhaverso aí, que a gente já teve um filme do Aranhaverso, vai ter um outro. Então vai ter um painel bem legal lá sobre isso. Isso na quinta. Na sexta-feira, no Auditório Ultra, eu recomendo ir ver as novidades da Panini. No Prime, e ver o Mike Deodato falando sobre o design dos seus personagens. Tudo isso na sexta. No Creators, uma opção aí ver o Otaviano Costa falar da transição da TV pro digital às 15h20. E no Auditório Cinemark, e ver as novidades do MSP com o Sidão. No sábado, né, já começa no Auditório Ultra com uma entrevista com o Maurício de Souza, ao meio-dia, recomendo. Outra possibilidade é às 15 horas no Auditório Prime, as novidades da Galápagos sobre D&D. Às 15h30, lá com o pessoal do Creators, também uma outra possibilidade é ir numa palestra sobre mulheres mudando o jogo. Ou ir no Cinemark XD às 16h para ouvir um pouquinho sobre a Marvel Studios. Domingão, para finalizar, né, a Comic Con, chega bem cedo, vai ao meio-dia e meio ver os Mundos de Laerte no Auditório Ultra. No Auditório Prime, eu ficaria em dúvida entre as 17, no Match Política no meu quadrinho, ou às 19 horas, o que aconteceu com o Nerd que estava aqui. No Creators, né, eu recomendo às 16h45, Dublaralho com o Solano e o Gaveta, né, eu já vi eles ao vivo ano passado e é muito bom. Finalizando aí com chave de ouro, o domingo e a Comic Con, no Cinemark XD, dá pra ir ver ao meio-dia o painel do Netflix e às 15 da HBO. Vamos falar do Artists Alley, que é onde ficam todos os artistas lá junto. É bem legal. Esse ano vai ter um álbum de figurinhas, você pode comprar lá antes de qualquer coisa, em qualquer mesa de artista. E você vai na mesa de todos os artistas nacionais e pega figurinha pra esse álbum. Eu achei uma iniciativa bem legal e eu vou tentar pegar esse álbum pra mostrar pra vocês, né? Mas falando de artistas no geral, o que eu acho bacana vocês conhecerem lá. Claro, vai ter uma infinidade de artistas, tanto nacional quanto internacional. Mas, nomes que me chamam a atenção. É o Charlie Adler, que ele é o cara que vocês devem conhecer pela arte do quadrinho de Walking Dead, né? Geralmente, esses artistas internacionais não estão o tempo todo na mesa deles. Então, vocês têm que encostar lá, perguntar, ah, que horas ele volta. Já deve ter uma fila, tá? Lembra que eu falei, tudo é fila. Lá esperando o cara... E um funcionário da Comic Con pra falar, olha, ele vai atender 20 pessoas, 30 pessoas. Então, se você quer ver, já vai direto pra fila dele. Frank White, que é um cara que eu adoro, já trabalhou com o Grant Morrison pros X-Men, pro Batman, pro Liga da Justiça também. É um cara bem legal, eu gosto da arte dele. Tem gente que não gosta, fala que às vezes parece... que ele masca o rosto dos personagens, parece um chiclete mascado. Mas é uma arte que eu adoro, acho bem legal, né? O Eduardo Rizzo, que é o cara que é responsável pela arte de 100 balas, também vai estar lá, é bem legal. A Germana Viana, ela tá lá todos os anos, ela é super fofa, a Germana, já fui na mesa dela e tal.
E ela também é responsável por Lizzie Bordello e as Piratas do Espaço. É um quadrinho autoral dela. É bem legal, e ela já trabalhou em outros títulos, como As Empoderadas, que venceu o HQ Mix e um monte de outra coisa. Recomendo vocês irem lá pelos quadrinhos legais e pela pessoa também, que a Germana é bem, bem firmeza, né? Que eu posso destacar para vocês também a Joely Jones, né? Ela foi a primeira mulher, saiu nas mídias, isso aí, a desenhar duas edições inteiras de quadrinho do Batman. Ela tem uma arte muito legal, né? Eu gosto muito da arte dela. Ela também já trabalhou em projetos da Miss Marvel, Feiticeira Escarlate, então é uma artista bem legal para conhecer. O Neal Adams, né? O Neal Adams é ó concu. Você não conhece o Neal Adams? Vai lá pelo menos para ver o cara autografando, fica do lado, meu. O cara é um ícone, ele reformulou o Batman dos anos 70, né? A arte dele é bem clássica mesmo, né? Ele que desenhou aquele quadrinho do Superman versus o Muhammad Ali. Foi ele que desenhou. O Frank Miller, meu amigo Frank Miller, né? Frank Miller, Batman, Cavaleiro das Trevas, Wolverine, Demolidor, Sin City. Vai estar na parte de autógrafo também. Já saiu o preço e eu acho que já esgotou, inclusive. Então, nem corre atrás disso. Vai lá pelo menos para você tentar ver o cara, tá? Mike Deodato também, que, meu, Mike Deodato é firmeza. Gosto muito do cara. Engraçado, né? Cola lá, troca uma ideia com o Mike Deodato. O cara é super, super aberto. Já desenhou de Hulk, que ele adora, Wolverine, Capitão América, Norman Osborn, Mulher Maravilha. Esse ano eu vou tentar pegar um original do Laerte. Recomendo que vocês vão lá na mesa do Laerte, né? Eu adoro as críticas do Laerte, desde a época do Chiclete com Banana, né? Que é um quadrinho que eu gostava muito. Vai estar lá também, né? E muitos outros quadrinistas. O Rafael Grampá, que tem uma arte também ímpar. Você olha para a arte dele e você fala, puta, é o Rafael Grampá. Desenha muito bem o Batman, vai estar lá. A Fefe Torquato, que fez o quadrinho da Tina. Eu vou tentar comprar o quadrinho lá na mão dela também. A Cristina Eiko e o Paulo Kubin, que são meus amigões mesmo. Adoro eles, fizeram Penadinho, A2. Também vão estar lá o Chico, que fez o Piteco. Mano, o Chico, eu tenho um autógrafo do Chico em Nanquim. Mano, o Chico é um cara sensacional e desenha demais também. Recomendo. E muitos outros, tá? Fica aí minha dica para vocês da Comic Con. Até lá!